pessoal, hoje a gente vai fazer o Ted Blue, que é esse ursinho aqui, que é um brinquedo sensorial, tem um chocalhinho dentro, ó, desses aqui. E o bacana também dessa peça é a versatilidade, né? Porque é uma cabecinha simples que a gente pode usar para pendurar no brinquedo, a gente pode utilizar num mobile. A gente pode usar essa cabecinha para colocar numa naninha, por exemplo. Ou colocar a gola e fazer chocalho. Então, são várias opções. O que eu trago de diferente aqui é que essa orelhinha aqui, ela é feita direto na peça. Não é uma orelha costurada. Eu, particularmente, não gosto de costurar a orelha de urso. Eu deixo torto, sei lá. Não gosto muito de fazer aquela curvinha. Então, como é uma peça pequena, eu achei legal já fazer... enquanto eu tô tecendo, beleza? Pra essa peça aqui, eu tô usando o fio Double Four, que é um fio de algodão, que vocês encontram lá na Companhia das Agulhas. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo aqui. Ele é um fio, uma gramatura um pouquinho maior, então a agulha que eu vou usar é uma 3,5, tá? Dá pra usar com 3 também, fazer um amigurumi mais apertadinho, mas a minha agulha 3 eu tô usando em outro trabalho. Então, como eu fiz com a 3,5, eu vou usar a 3,5 aqui, tá? Como eu já fiz ele no azul duas vezes, né? Na primeira vez e pra fazer a receita escrita, hoje eu vou fazer nesse tonzinho rosadinho aqui. E vou colocar bochechinhas diferentemente, ó. Que esse aqui não tinha, então eu vou colocar uma bochechinha aqui. Essa receita aqui, pra quem quiser, ela é escrita... Ela tem de forma gratuita lá no meu Instagram, então eu vou deixar também na descrição do vídeo o link do post para quem quiser a receitinha escrita, beleza? Então vamos pro vídeo, a gente vai começar com a alça e com o focinho. Vamos deixar essas duas partes prontas primeiro, tá? Vamos puxar o fio aqui. Pra alça, eu vou deixar um pouquinho de fio sobrando. E vou fazer 20 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20, beleza? Vamos deixar um outro fio mais compridinho aqui. Ó, passo aqui por dentro e puxo, beleza? Essa aqui vai ser a alcinha. Eu deixei esses dois fios maiores pra gente poder ter o que amarrar depois, tá? Aí, com a cor creme, a gente vai fazer o focinho. Então, pra fazer o focinho, 6 pontos baixos no anel mágico, tá bom? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fecha o anel mágico. Quem tem dificuldade em começar o amigurumi, fazer o anel mágico e tudo mais, eu tenho vídeo aqui ensinando tudo bem com calma, tá? Aí, pra quem quiser ver, ó, vou botar um marcador de ponto. Eu coloco sempre no último, pra vocês não se perderem. Com peças pequenas, eu já contaria e nem colocaria o marcador, tá? Mas, enfim, é bem pessoal. Vou colocar aqui pra facilitar vocês. Primeira carreira, 6 pontos baixos no anel. E a segunda carreira, 6 aumentos. Aumentos são 2 pontos baixos no mesmo lugar, ó. Fiz um no mesmo lugar, faço mais um. Então, fiz, ó, um aumento. 2 aumentos. 3 aumentos, 4, vamos pegar mais fio aqui, 5, tiro o marcador para fazer aqui no último, 6 aumentos, beleza? E terminei o focinho, então eu vou deixar um fio comprido, pra poder costurar depois, e vou puxar, tá? Pra já deixar certinho
esse focinho, eu vou pegar uma agulha de tapeçaria e vou fazer aquele arrematezinho invisível aqui, ó. Vou pular um ponto, ó, vou passar pra cá. E agora eu vou vir por aqui. Certo? E vou deixar aqui pra costura. O bordadinho eu faço com um fio de meada mesmo, tá? Então, eu acho que facilita a gente já fazer antes de costurar a peça, tá? Então, a gente já faz o fiozinho da boquinha. Ó. Faz aqui o fiozinho da boquinha. Já amarra aqui atrás. Vamos deixar tudo... Deixa tudo pronto já, pra quando for colocar. Ó. Já amarro aqui. E o que eu usei de focinho foi um olho oval, tá? Então, eu já vou deixar esse olho aqui, ó. Ó. Tá vendo? Só que eu não vou colocar a trava de segurança aqui, porque a gente ainda vai prender na peça. Então, vocês deixam preparadinho aqui, ó. Não usem a trava ainda, mas já deixem pronto pra a gente usar depois, beleza? Ok, então vamos pra parte da cabeça. As partes de repetição eu vou acelerando o vídeo, tá bom? Então, a carreira 1, 6 pontos baixos no anel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fecha. Vou colocar o marcador. E vamos seguir. Agora é 6 aumentos, tá? Então, segunda carreira, 6 aumentos. Ok, terceira carreira, um ponto baixo e um aumento vezes 6. Então, eu vou fazer, ó, um ponto baixo e um aumento. Aí, vou repetir, um ponto baixo e um aumento. Até o final da carreira, tá? Ó, e assim ficou a carreira 3, tá? Agora, aqui, a gente vai colocar a alça. Se vocês não forem fazer um brinquedo com alcinha, se for usar só a cabecinha, pula essa parte, beleza? Mas é legal pra gente já saber colocar. Então, pega uma agulha e a gente vai colocar aqui, ó, entre a carreira 1 e a carreira 2, tá? Pra baixo, ó. Seria aqui. E aqui. Dá pra colocar depois também, né, gente? Mas eu acho que facilita dar o nó já e ficar bem firme, ó. Vai ficar assim, ó, tá vendo? Deixa eu tirar aqui. Ó. Aqui. E os dois fios estão aqui, ó. E mais o fio do anel mágico. Então, eu vou... amarrar agora. Vou dar nó bem firminho aqui, que é pra não soltar quando a criança puxar. Ó, dei 3 nós e vou aproveitar o fio do anel mágico e vou dar mais um nozinho aqui também, tá? Ok? Aí, pra não ficar esses aqui incomodando, vou cortar. Beleza? Ó, e aí já tem a alcinha aqui. E aí a gente continua tecendo a peça. E vamos lá pra carreira 4, que são 2 pontos e um aumento vezes 6, tá? Então, a gente vai fazer, ó, 1, 2 pontos e um aumento. E aí vai repetir. 2 pontos e um aumento.
até o final da carreira. Ok, vamos agora para a carreira 5, que é a carreira que a gente vai fazer as orelhinhas, tá? Então, na carreira 5, a gente vai fazer um meio ponto alto, que é, ó, a gente dá a laçada, né? Puxa e tira tudo junto, ok? Meio ponto alto, um ponto pipoca, que é feito com 4 pontos altos aqui no mesmo ponto, ó. Então, é ponto alto, eu faço 1, 2, 3 e 4. Deixa eu puxar mais fio aqui. Tá? Aí eu solto a agulha e vou lá no primeiro ponto, ó. 1, 2, 3, 4. Vou aqui nesse primeiro ponto que eu fiz, vou pegar essa alcinha aqui e vou puxar. Tá? Esse aqui foi meu ponto pipoca. E aí, eu vou seguir trabalhando. Só não esqueçam que o ponto pipoca foi todo feito em um ponto. Então, vocês não podem esquecer qual é o ponto do lado que vocês têm que trabalhar. Se a outra pipoca fica por cima, ó, e vocês trabalham no próximo e esquecem de trabalhar um ponto aqui, tá? Então, eu só puxei aqui, beleza? Então, a gente vai seguir com um meio ponto alto, logo aqui em seguida. Meio ponto alto, um aumento agora, em ponto baixo normal, um aumento. Agora eu vou fazer 3 pontos baixos e um aumento, vezes 2. Então, vamos lá. 1, 2, 3 e um aumento, e 1, 2, 3 e um aumento. Puxar mais fio. E agora a gente vai repetir para fazer a orelhinha do outro lado. Um meio ponto alto, um pipoca. Então, para fazer o pipoca, a gente vai fazer 4 pontos altos, ó. 2, 3, 4, volto lá no primeiro ponto, pego a alcinha e puxo, e faço um meio ponto alto aqui bem no pontinho do ladinho, ó, meio ponto alto, certo? Faço um aumento, normal, e vou fazer 3 pontos e um aumento vezes 2. 1, 2, 3 e um aumento, e 1, 2, 3 e o aumento eu vou fazer aqui no último ponto que tá com o marcador, e um aumento. Vou colocar meu marcador de volta. Ó. E tá aqui as orelhinhas prontinhas, feitinhas aqui. Fica bem bacana, fica assim, bem simples. E o total, gente, de 30 pontos aqui, tá? Então, quem tiver dúvida agora pra fazer a próxima carreira, conta bem seus 30 pontos aqui pra saber onde inserir a agulha pra fazer o próximo, beleza? Vamos continuar. Ok, então, na carreira 6, a gente vai fazer 4 pontos baixos e um aumento, vezes 6, por toda a volta, tá? 4 pontos baixos. Então, vamos lá, ó, aqui, 1, ó, esse pontinho aqui atrás, ó, do pipoca conta, tá? Ó, 2, 3, 4 e um aumento. E repete, 4 e um aumento até o final da carreira, tá? Ok, finalizei aqui a carreira 6, ó. E agora a gente vai fazer uma carreira de repetições, tá? Da carreira 7 até a carreira 11, só ponto baixo, tá bom? Tá um total de 36 pontos baixos por carreira, tá?
Então, eu vou acelerar aqui e vocês façam da carreira 7 até a carreira 11, só ponto baixo. Ó, pessoal, finalizei aqui a carreira 11 e ficou assim. Então, vamos colocar os olhinhos de segurança. Ó, eu optei por colocar entre a carreira 7 e 8, mas vocês, enfim, podem colocar na posição que vocês acharem melhor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 11, 7, 8, tá? Só colocar aqui a agulha pra marcar a carreira. Que eu também vou ter o focinho. Então, eu vou mais ou menos calcular aqui. Vou colocar só a pontinha do olho, ó. Não vou inserir toda ainda. Só pra eu ter uma ideia. Se é isso que eu quero. Vocês podem se guiar também pelas orelhas ali, ó. Pra ter uma ideia. Tá bom, se não tá bom, ó, focinho e olhinhos. Então, deixa eu olhar aqui. Eu acho que esse meu aqui tá um pouquinho mais pra lá do que esse aqui, ó, tá? Então, eu vou colocar os olhinhos aqui e vamos colocar o focinho pra ver se a posição tá boa. Ó, tá? Então, ficou entre a carreira 7 e 8, os olhinhos. A distância vai depender do posição do focinho. Tem gente que gosta dos olhos mais separados, eu gosto do olho mais pertinho do focinho, tá? Então, eu já vou colocar o focinho aqui, porque depois eu vou começar as carreiras de diminuição e vai ficar ruim de colocar as travas. Então, eu não vou costurar ainda, né? Porque eu não consigo costurar aqui esse focinho, mas eu já vou colocar a trava, os olhinhos. Deixa eu pegar o meu... Meu trava-trava. Ó, prendi, tá? Vou continuar tecendo. A bochechinha, eu vou colocar nessa carreira aqui, ó, que é um pouco quase no final do focinho. Aqui assim, ó. Então, eu vou esperar um pouco, vou tecer mais uma carreira antes de pregar aqui a bochechinha. Então, vamos lá. Na carreira 12, 4 pontos e uma diminuição até o final. Então, ó, 1, 2, 3, ó, 4 pontos e uma diminuição. Tá? E aí, repete, 4 pontos e uma diminuição até o final da carreira. Ok, agora a carreira 13, 3 pontos baixos e uma diminuição até o final da carreira, repetindo, né? Ó, 3 pontos e uma diminuição. E aí, repete, 3 pontos e uma diminuição. Vai até o final da carreira assim. Ó, finalizei aqui a carreira 13 e aí eu vou colocar a bochechinha. Eu vou vir aqui, ó. No lado dos olhinhos, né? Mais pra fora, do lado dos olhinhos. Na carreira que vai finalizar o focinho quando eu for costurar. Então, eu vou colocar aqui, ó. Do lado, ó. Essa carreira aqui ao lado do olhinho. Vamos ver se ficou aqui. E aí tem que ir testando, gente. Beleza? Aí. Tô lá em cima na câmera. Tá? Então, olha só. Vou aplicar aqui primeiro. E aí tem a questão do focinho. Tem gente que
que gosta de costurar no... quando a peça tá pronta. A maioria das coisas a gente costura quando a peça tá pronta. Mas dependendo do tipo da costura, também dá pra fazer com a peça aberta, ó. Então, por exemplo, aqui, enquanto tá aberto, ó, essa parte do focinho aqui eu já vou colocar lá pra dentro. Ó, dependendo do tipo da costura, vale a pena costurar com a peça aberta, ó. Por exemplo, essa parte aqui, ó, o tipo de costura que eu vou fazer aqui, não é uma costura de um braço, de uma orelha, que vai depender do formato ali do amigurumi. Esse tipo de costura que eu vou fazer aqui, ó, vou mostrar, ó, é de peça plana em cima, então às vezes fica mais fácil do que eu ter que inserir a agulha e já sair aqui, eu poder inserir a agulha e tirar aqui, ó, pelo buraco que tá aberto, entendeu? Então, às vezes, dependendo da peça, eu acho mais fácil, sabe, já fazer esse tipo de costura aqui, ó, né? Que a gente não precisa dar um formato em si pro braço, pra orelha, ó. Então, como a gente tá pegando, sem pegar essas duas alças aqui, ó, eu tô pegando só a parte de cima, eu já vou dar essa costurada aqui com a peça aberta mesmo, tá? Vou acelerar aqui. Ó, já deixei costuradinho, beleza? Então, vamos seguir com as diminuições aqui. E aí, assim, gente, à medida que a peça for diminuindo, vai colocando o enchimento. E se quiser colocar o chocalho, coloca. Tem no mercado um chocalho maior que esse meu aqui, ó. Mais ou menos assim, ó. Que faz bastante barulho. Como eu só tenho pequenininho, eu vou botar dois, tá? Então, à medida que vocês forem tecendo, já dá pra ir colocando o enchimento e o chocalho, beleza? Então, agora eu vou finalizar aqui, ó, a carreira 14 com dois pontos e uma diminuição, a carreira 15 com um ponto e uma diminuição e a carreira 16 com seis diminuições, beleza? Então, vamos lá, dois pontos e uma diminuição até o final. Ok, agora a carreira 15, um ponto baixo e uma diminuição até o final. Ok, agora a gente finaliza com uma carreira só de diminuições. A carreira 16 são só diminuições, um total de seis diminuições. Ok, puxei, cortei o fio. Pego a agulha e vamos fechar com um anel mágico invertido. Modela e ai, olha que fofura! Olha essa duplinha, que coisa mais querida! E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Pode fazer um bordadinho no olho aqui também. Eu não vou fazer o do olho porque eu já coloquei a bochecha de diferente. Vou deixar um diferentezinho do outro. Então, é uma boa opção para vocês usarem de chaveiro, de chocalho, naninha, enfim.
varal, pra varal, pra mobile, certo? Então eu espero que vocês tenham gostado. Me marquem quando vocês fizerem, comentem lá no Instagram. Eu vou agradecer muito esse engajamento de vocês. E coloquem aqui nos comentários que outras peças pequenas assim e rápidas de fazer vocês gostariam que eu fizesse aqui no canal, porque eu acho que esse tipo de peça valoriza bastante para vocês venderem. É uma peça que é rápida de fazer, então vocês conseguem atender ao maior número de encomendas, né? Então, se vocês têm desejo que eu faça mais peças como essa daqui, deixa aqui nos comentários, beleza? Um beijão e até a próxima!